What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the one. Bem estranha, viu? Tô achando ela um pouco diferente da que eu usei lá. Fica vigiando aí, Nada. Se virar as costas, ele sobe e derrama. Quer colocar aqui? Pode colocar. Pode colocar aí. Quem vai bater o leite hoje? Hã? Você já quer fazer seu café, Adri? Né? Você vai fazer no seu, né? E eu vou fazer a tapioca. Tem algumas pessoas pedindo pra eu ensinar esse meu café, que é a coisa mais simples, viu, gente? Mas tinha algumas pessoas pedindo, então vai lá. Eu já coloquei aqui um pouquinho de café, do cafezinho normal, né? Que eu fiz dali. Cafezinho bem forte, tá? Que eu gosto bem forte. Aqui eu coloquei, acabei de colocar o meu leite, que ainda vou bater, tá? Essa aqui, gente, é a French Press. É, prensa francesa, tá? Então tem que esquentar o leite, bater aqui e fazer a espuma, tá? Você faz pouca espuma ou muito, eu gosto de deixar ele bem cremoso, né? Então eu bato bastante. Aqui é pozinho de cappuccino, que eu coloco ainda um pouquinho aqui, ó. Aqui já tem, ó. Meu café tá ali, pozinho. Agora eu vou bater. Queria uma xícara maior, mas a que me sobrou foi essa aqui, mas eu vou fazer aqui mesmo. Aqui até onde veio, ó, batendo, gente. O leite estava aqui embaixo, né? Aí o tanto que veio, ó. Aí você... Eu gosto de retirar isso daqui, porque senão ele dá uma coada na espuma, sabe? Deixa aqui. Minha tapioca já tá ali esfriando, meu Deus. E aí a gente... É super cremoso. Tá parecendo só espuma aqui, só leite por cima, mas fica forte, porque eu coloquei um pouquinho daquele café forte, né? Mais um pouquinho desse daqui. Não. Não. Não, não. Foi bem depois, a French Press. Você pesquisou? Tá errada essa data. O Cauã queria falar. O Cauã queria falar que quando eu tava fazendo ali o batendo leite, ele querendo falar que a French Press, a prensa francesa, foi inventada em 1906, mas não foi não. Vai lá dar uma pesquisada pra gente ver quando ela foi criada, né? Aí a gente fala pro pessoal. Achou? Yeah. Quando que foi? So, it was made by, like... Esqueceu o nome dele? No. I'm just gonna say this. A town mayor in France. And it was created in 1852. Yes. Why? Tem certeza? Yes. Na verdade, eu acho que eu vou é pegar. Ixi, vou. Eu já vim aqui, vi que elas estavam quase secas. Mas essa chuva às vezes venta. Melhor eu pegar. Bom dia! Bom dia, minha gente! Nada como um banhinho pra lavar o pelo, né? Nessa manhã, começando um dia, começando um vídeo, graças a Deus, como vocês estão.
Tudo beleza? Espero que belezinha por aí, na casa de vocês, com a família, tá? Na hora que nós estávamos... Eu quero falar aqui um pouquinho da prensa francesa, então. Já que eu estava aquela hora fazendo ali, mostrando pra vocês, né? E aí o Cauã começou a falar dela. Ele queria falar quando é que ela foi inventada. Tipo assim, passar mais informações, né, pra vocês. E aí ele começou a falar... 1906, eu falei assim, não, filho, porque eu tinha visto alguma coisa de quando ela foi, assim, criada, bem mais pra frente, sabe, 1900 e lá vai. Aí eu falei, não, não é não, vai lá dar uma pesquisada. E aí ele foi dar uma olhada e ele voltou falando coisa de 1852, aí eu falei, não, mas agora olhando aqui, realmente, aí eu vou passar um pouquinho mais de informações então pra vocês. Eu uso, gente, ela, na minha tem até um desenho aqui de uma xícara, ó. Sabe, tipo um café saindo fumacinha e tal. Ela é pra fazer café, na verdade. Isso aqui é uma cafeteira, tá? E só que a minha eu uso pra fazer a minha, né, o meu leite espumado, que eu gosto. Então, essa daqui eu comprei aqui no Brasil, viu, gente? Comprei naquela loja aquele dia que eu comprei aquelas coisas aqui de casa, na loja Giga, né? Que até vocês acharam as coisas caras. Mas, enfim, eu nem sabia se eu ia rodar, se eu ia em outros lugares, então eu peguei lá mesmo as coisas que eu estava precisando aqui pra casa. Como eu não trouxe a minha na mala, eu peguei uma lá. Então ela dá pra fazer café, dá pra fazer um chá e dá pra fazer nosso leite espumado, né? Porque ela tem todo aqui um monte de coisinha aqui, ó. Isso aqui solta. Essa daqui, esse modelo especificamente, eu desparafuso aqui, tiro todas essas pecinhas aqui, tá, gente? Pra lavar e tal. Então, é onde faz o leite ficar espumado, porque aqui tem uma pecinha assim, aqui por dentro tem uma molinha, e aqui tem uma peneirinha, tipo assim, sabe? E aqui tem essa outra peça ainda, tá vendo essa daqui assim, ó? É outra peça. Então, são um monte de pecinhas aqui. E aí, faz o leite ficar todo espumadinho. Então, eu até achei que não fosse fácil encontrar aqui no Brasil, porque quando eu mostrava lá nos Estados Unidos, muitos de vocês falavam, né? Nossa... Aqui no Brasil eu não tenho. Nossa, onde eu encontro aqui no Brasil? E aí fui lá nessa loja e achei. Então, assim, foi até fácil de encontrar. Agora, informações, assim, mais ou menos, né? De quando ela foi inventada, criada. Aí aqui tem uma breve história, né? Dela. Ela é conhecida como prensa francesa. French press, né? No caso, prensa francesa aqui no Brasil. E aí aqui tá falando que o primeiro design desse estilo... foi patenteado em 1852 por um homem francês, Meyer e Delford. A gente não sabe falar esses nomes difíceis, né? Só que ela está falando aqui que ela não tinha um selo, deve ser alguma coisa que... Era diferente, no caso. É só esse assim, um estilo, né? Não o que nós temos hoje. Então, em 1852 foi mais ou menos... esse modelo aqui que patentearam e tal. Ah, tá. Em 1852, ela não era conhecida como French Press, tá? Era bem parecido o modelo, mas não era falado assim French Press, prensa francesa, né? E aí, em 1929, que ela foi patenteada como French Press, que lembra o que nós temos hoje. Ainda assim, era um pouquinho diferente ainda, mas ela já foi patenteada como French Press. Em 1929, pelo... Cadê o nome deles? Acho que foram dois também. Aí já foram italianos. Foram o Attilio Calimani e o Giulio Manetta, tá? Em 1929. Então é isso. É sempre assim, né? Eles criam, inventam alguma coisa, assim, e depois dão aquela melhorada, né? No modelo e tal. Então é o que nós temos hoje. E ela é bem boa. Agora, pra falar a verdade pra vocês, sincerona, eu nunca fiz um café nela. Já fiz chá. Lá nos Estados Unidos eu mostrei pra vocês, né? Já fiz bastante chá. Gostava muito de usar pra chá, né? Que você coloca aqui as suas ervas e tal, coloca água quente e faz assim até aqui na onde tá a água. E aí depois você só pressiona, tipo, coa o chá e manda pra dentro. Então... pra chá e leite é o que eu sempre usei. Mas qualquer dia desse eu vou fazer um cafezinho nela. Mas, gente, é maravilhosa pra fazer o leite espumado, tá? Se você tem vontade de tomar, que eu fico mostrando aqui, muitas pessoas ficam com vontade de tomar o leite, com aquela cremosidade, espumoso,
Isso aqui, ó, é maravilha. Isso que eu já estou fazendo. Fazendo aqui uma gordurinha, gente. Tinha um restinho ali de toucinho. Aí piquei e coloquei aqui. Mas tem uns que vieram tão fininho que tá só a pele mesmo, viu? Não tava muito bonito dessa vez, não. Eu peguei um pouquinho só também. E já rendeu, ó. Eu coloquei só um fiozinho, sabe, de óleo assim pra começar. Aqui já tem, ó. Até bastante, né? Tá mais no fogo embaixo pra ir torrando bem devagarzinho. Já desliguei, gente. Agora eu vou fazer igual a minha mãe. Vê se vai pururucar. Eu desliguei que essa panela, ela é fininha, fininha. Então ela esquenta muito. Na nossa mira sabe fazer um torresmo, né? Eu não. Deu bastante gordurinha, ó, que beleza. Tô doida pra provar ali o nosso torresminho. Eu coloquei um pouquinho de sal nele, mas não foi assim muito tempero não, sabe? Agora que eu vou temperar uma carninha pra fazermos. Eu esqueci que carne é essa, gente. Tirei ali tirei ali no pacotinho e tentando lembrar que carne é essa. Tô esquecida, sabe? Não sou boa com o negócio de carne, qual que é. Tem gente que bate o olho e fala, né? Vou temperar aqui, deixar um pouquinho. Aqui é uma cebola. Nossa, mas essa bandeja minha, isso não vai dar pra temperar essa carne aí não, vai nada. O trem tá muito pequeno. Gente, não é que o trem deu certo? Não tô escutando, minha gente. Vamos ver esse. Não, deixa eu pegar um pequitinho aqui, que eu já comi um. Ficou bom. O negócio da aguinha dá certo mesmo, né? Sequinho, gente. Um pouquinho aqui dos temperinhos de sempre, né? Sal. Nossa páprica. Aí eu vou colocar chimichurri, pimentinha e... Que é o, qual é o outro? Pimenta é esse e o outro é o sal com cebola, alho e salsa. E mais umas coisas, eu acho. Agora eu quero ver é partir essa bicha. Eita, essa abóbora é gostosa, né, gente? Mas arrumar esta abóbora... A gente dá até uma desistência de comer. De tão... Ai, que lindeza. Olha isso. Vou fazer só um pedacinho assim, porque... Isso aqui eu vou guardar. Na verdade, eu vou daqui a pouco picar ela. Daí a gente joga no congelador, né? E ó. Minha gente, até que eu tô com sorte, viu? Essa aqui não tá muito dura. Tô achando até estranho que essa abóbora geralmente é difícil de descascar, de limpar. Mas a casca dela tá boa. Oh, tudo bem que agora fui fundo, né? Mas olha aqui. Vou fazer... Cabotiá, coração. O coração tá no telefone aqui também, gente. Sim. Eu não sei se eu... Não sei se eu falo com você, se eu falo com ele. A cabeça da pessoa, gente. Fiz ali o torresmo, né? Tem ali a gordura. Em vez de eu colocar a gordura aqui, não. Esqueci, coloquei azeite. Eita, quando eu vi já tinha despejado, gente. Vou começar aqui a refogar a nossa carninha, né? Eu já dei uma refogada, uma leve refogada. Vou colocar uma água pra cozinhar, mas eu tô achando que eu vou fazer essa aqui, gente, é mais sem caldo. Agora eu vou deixar, vou tampar, né, e dar uma... pra ela ficar bem cozidinha. Agora eu me lembrei, gente, agora eu peguei da dali, ó, gordurinha. Olha o tanto que deu, ó.
Depois eu compro mais, que é bom ter uma gordura, né? Fazer uma arrozinha aqui bem caprichadinho. Eu vou usar essa trempinha aqui do meio. Eu acho que eu nem vou cozer essa trempa, gente. Mas eu vou fazer a abóbora aqui. Dar uma refogada nessa cebola. Depois a gente espreme aqui um alho. Acho que eu vou até picar mais, né? Eu amo a cebola refogadinha, é bom demais. Tô resolvendo e vou colocar um pouquinho de manteiga pra refogar aquela cebola. Já coloquei um pouquinho de gordura, né? Porque esse fogo aqui é meio bruto, hein? Tem que deixar no baixinho, que eu não quero que queima, não. Quero que ela fique bem translucente. E vou colocar alho lavradinho, fatiadinho. Pra ficar mais suave, não ficar tão fortão. Vou confessar pra vocês que tem hora que eu tô esquecendo que essa panela não pode ficar no fogo alto. Sabe? É fogo médio e baixo. E eu, às vezes, eu dou uma esquecidinha, sabe? Aí eu corro lá e abaixo. Eita, tá viva? Oxi! Acabei de colocar mais um pouquinho de sal, que eu achei que tava pouco, e um pouquinho daquele temperinho de cebola, alho e salsa, e pimenta branca. Eu tento colocar o sal o suficiente aqui, porque depois que ela tá cozida, eu não gosto mais de ficar mexendo, né? Aí quando você tem que colocar sal, você tem que dar uma mexidinha pra incorporar bem, né? Às vezes ela vai desmanchando. Vou mostrar pra vocês. Já tirei a carne da pressão, tá cozidinha. Aí estou aqui na indecisão. Queria deixar ela mais sequinha. Sabe, deixar esse caldinho ir secando aí. Mas ao mesmo tempo, né? As crianças gostam mais do caldinho. Oh, meu Deus. Mas tá quase pronto, gente. Agora só falta picar um cheirinho verde que eu quero jogar aqui em cima da abóbora. E já tá. Suquinho, Cauã? Suquinho de maracujá. Que delícia. Dá pra sentar todo mundo? Dá. Chega pra cá, Cauã, um pouquinho. Mas como eu estava desejando uma abóbora. E eu comprei já tem um tempinho, né? E tava ali, meu Deus do céu, mas tá tão boa, gente. Que delícia. Já secou, agora nós vamos dobrar as toalhinhas. E sabe o que eu li ali, agora há pouco? Que dizem que pra... Eu li aí o comentário de vocês. Alguém falou que pra bordar aqui, ó, fazer o ponto cruz, sei lá, diz que não pode lavar. Será, minha gente? Mas o que muda? Entendi, não. Aí alguém falou assim pra me levar numa lojinha, né? Igual shopping, assim, que eles fazem, né? O nome... Aí o que eu vou fazer por enquanto? Vou escrever aqui, ó. Vou ver se a Yasmin tem uma permanente, porque eu não tenho. E aí eu vou escrever aqui o nominho por enquanto.
Nós também bebemos café sem espuma. Ó, fiz uma aqui. Só mesmo mais simples. Aí eu tô aqui, gente, sem saber. Estou na dúvida. Ai, tantas dúvidas eu estou. Esse aqui é o material das crianças, que tem duas caixas. Essa é do segundo ano, que é da Micaela. Essa do quinto, que é do Adri. E a outra tá ali sem abrir ainda. Pode entrar! Pode entrar. Tem café, não? Tem café aí, ó. A visita. Ela sentiu o cheiro do café e correu pra cá. Não, isso não é válido. Vou ter que trocar essa porta. Não, tô aqui falando aqui com o pessoal. Tô na dúvida, menina. Porque essa caixa tem um monte de coisa, né? Tô aqui pensando, gente, será que eu tenho que levar isso aqui tudo amanhã já? Eu acredito que não. Eles vão pedir pra levar cada coisa, cada né? Cada dia da semana levar alguma coisa. Porque isso aqui tá um peso danado, fora aqueles materiais. E os de lá também, que eu tô na dúvida. Não acredito. Gente, não tem como não. É assim, ó. O material de uso individual, eles vão levar na mochila. O de uso coletivo, você vai levar e entregar pra deixar lá, deixar lá. Isso aqui é só quando pedir, ó, dia de segunda, traz o resgate, não sei o quê. Tem livrinhos, tem... Não coisa não, gente. O que é isso aqui? Jardim Diversos. É, menino, um peso danado. Se fosse pra levar tudo, eu teria que... Quer dizer, de qualquer maneira eu vou, né? O livro dos pássaros mágicos. Tem muitos livros aqui. Ah, que tantão, menino, olha aqui. É isso que eu tô te falando, não tem condição de levar isso tudo não. Ah, é um monte de livrinhos também aqui, gente, ó. Esses aqui, no caso, né, ó. Gracinha, histórias. Esse aí é o mágico. Ai, que legal. Que legal, gente. É, eu quero ler. Até eu. Jardim de Diversos. Esse aqui é do 5. Deixa eu ver da Micaela se tem também. Eu nem mostrei pra vocês aquele dia, né, minha gente? Que eu fechei o vídeo e não tinha... Aqui, então. Não tinha... Eu tive que dar uma saidinha e... Esse aqui é o da Micaela, né? Como eu estava mostrando. Tem um monte de livros, Micaela. Aqui, ó. Tem esse negocinho aqui. Que é o que é isso aqui? Material dourado, clique. Isso é babies? Isso aqui são letrinhas pra ela formar? Não sei. Ah, tem... Ó. Enfim, cada caixa tem um diferente. O do Ada tá numa caixinha ali que não deu nem pra ver o que que é. Mas tem alguma coisa aí. E da Micaela tem... Os livros ali, um monte de livrinhos aqui pra ler. E ainda assim eles deram uma listinha pra comprar mais uns livrinhos. Mas aqui veio, esse aqui da Micaela. O Cauã acabou de abrir o dele, deixa eu ver o do Cauã, a caixa dele. Tem um pouco de diferença, sabe? Uma caixa da outra, né? Que é a grade, né? No caso. O Cauã tem Diário de Bordeaux, de Noé. Tem mais o quê? Um Menino, Sua Amiga, um Fichário e dois Preás. Que legal, tem vários livrinhos pra ler. Eu estou colocando o nome aqui com uma canetinha vermelha, só pra dar uma marcada aqui mais ou menos, né? Eu não comprei uma etiquetinha, sabe? Pra escrever maiorzinho o nome deles e pregar em tudo. Então tô aqui tendo que fazer do jeito que dá aqui, né? Por agora. Colocar nome. Ainda bem, essa preta aqui, essa aqui, ó, ela já vem... Com um negocinho assim, ó. Então dá pra colocar o nome de boa, sabe? Mas faltou, né? Pensar nisso, gente. Eu já organizei ali do Adria. Praticamente as coisas ali, tudo ali. E o Adria escolheu com aquela mochila. E a do Cauã. Cauã escolheu essa daqui, gente, ó. Vamos colocar aqui as coisas. Estamos prontos aqui pra dormir, né? Descansar pra amanhã. E aí as crianças vão contar, quem é que vai contar pro pessoal, como que vocês estão, o que que estão achando de amanhã, estão animados? Tá nervoso, filho? É? Por quê? Adria first, because he's the eldest. O Adria primeiro, que ele é o mais velho, Cauã? That's how you always go. Então tá, o Cauã pode falar, né? Quer falar primeiro, Cauã? Não. Como que você está sentindo? I'm just feeling nervous. Hã? I'm feeling excited! Oh, Cauã. I'm excited and nervous. Because I don't even know the place. They better give tours. Mas, não, mas nós já fizemos um tour da escola. O Ada quer chegar lá amanhã e quer dizer que ele tomara que eles façam um tour pra ele conhecer a escola. Mas nós já fomos lá, ué. Yeah. But not the whole place. É, não We fomos. Don't know anything. About that. Ah, mas vocês vão conhecer, tá bom? We're gonna start é assim mesmo, né, gente? É a primeira vez, ué. Depois... Okay. What about me? Depois vocês vão se acostumando mais. E a Micaela?
Tá animado pra amanhã? Não. Tá não? Por quê? Vai ser horrível? Vai It's não. Gonna be amazing. Vai ser maravilhoso, não vai, Colin? Mamá, set a timer for gonna, like... Mamá, let me tell a secret to the camera. Pode falar, pessoal. So, they have bars at school that I'm gonna buy. Se chegar em cima da câmera, não? O Cauã tá pensando na comida que ele vai comer lá. Because they have... Que, ele tá achando que lá tem barra de cereal. No, they do. We went to the back and saw what happened. Ah, vocês viram na cafeteria. Por que vocês estão temendo comigo que tem barra de cereal lá? Because they have these little energy bars filled with peanuts, caramel and peanut butter. Já estão pensando na comida, gente. Bom, mas enfim. Bapissa. Aí amanhã, quando vocês chegarem... No vídeo de amanhã, nós vamos contar pro pessoal como foi, tá bom? Aí vocês vão contar pro pessoal como foi o dia, né, Cauã? Yeah. Vai levar um tempinho pra vocês se acostumarem, tá bom? Mãe, paciência. I want to say something. Uhum. The school is very, very, it's very, very, like, related. It has its own, it's very, like, near the Christian religion and stuff. É católica a igreja. Ah, I don't like Christian school. Ah, a escola. It's a Christian school. Well, it's basically, it's very, very, it's very old fashioned. And when you take the first glance, it looks like a very old classy hotel. And also, it's when you go into the main place where the elementary and then the higher grades are, uh-huh. It's very outdoorsy. É bem antiga. Quantos anos ela falou que tinha aquele dia? 119 anos, que era? They're building the school. É. They're building the school. No, better. Não, eles estavam reformando aquele dia. Yeah. Just repainting it. É. Mas enfim, aí amanhã, gente, amanhã é quando eles chegarem, né, da escola. Daí no vídeo de amanhã, se Deus quiser, que eu estiver vlogando pra vocês, aí eu vou, né, sentar com eles e eles contam como que foi o dia e tal, mas vai levar um tempinho, né, pra se acostumar. Já teve hora deles falando que estavam com medo assim, de não fazer amizade, né, mas vocês vão fazer muitos amiguinhos, viu, Adri? Né, novos amiguinhos que vão ajudar vocês no português, vocês também podem ajudar eles no inglês, né, e vai ser legal, tá bom? Então tá. Vamos terminar o vídeo? Yeah. Ah, colocou o vestido de pra frente. Querendo ajuda pra botar, mas esse botão é pra trás, minha filha. Não, menina. Não vai tirar no vídeo, né? Vamos finalizar o vídeo que eu te ajudo. Vamos lá. Um beijinho pra vocês, então, gente. Vamos terminar por aqui, né? Boa sorte pra essas criancinhas. Um beijo pra vocês, né, Adri? Ô, Adri, dá um beijo, pessoal, aí. Bye, bye. Tchau.